Buenas noches, a paz do Senhor, sejam bem-vindos ao nosso momento de oração especial. Neste mês de julho, nós estaremos, meus irmãos, todos os dias, orando por sabedoria. Vou estar intercedendo, vou estar clamando por cada um de vocês, porque realmente precisamos de sabedoria. Olha, muitas coisas têm acontecido por falta, né, de sermos sábios. Então nós temos que aprender sobre a sabedoria. Então nós estamos, ao longo deste mês de julho, nós estamos lendo a Bíblia em Provérbios, né? Estamos com essa leitura dos 31 capítulos de Provérbios. Nós também estamos fazendo devocional com base em Provérbios. E nós estamos lendo, orando à noite também com base em Provérbios. Venha, traga alguém junto com você e vai ser uma bênção. Hoje é a oração sobre Provérbios 2, onde ele nos convida a buscar a sabedoria. O Provérbio 2 diz que ela está à disposição de todos, mas é preciso buscar como se fosse algo precioso, como se fosse um tesouro escondido. E então, né, para ser sábio exige interesse, exige dedicação e tempo de quem procura. Eu quero orar por isso nesta noite. Pai, em nome de Jesus, eu te peço agora, abençoe a mim, Senhor, para que eu tenha disposição para buscar a sabedoria, para encontrá-la. Ela é um tesouro, Senhor, e precisa ser procurado, precisa do nosso interesse, precisa da nossa dedicação, precisa que a gente gaste tempo. Porque se fizermos isso, meu Deus, viveremos os benefícios de termos buscado a sabedoria. Porque ela vai nos fazer entender o temor do Senhor, ela vai nos fazer ter conhecimento de Deus, e esse conhecimento e esse entendimento vai nos tornar nos sábios, vai nos dar proteção. Senhor, vai dar entendimento da justiça, do juízo, da retidão. Senhor, vai trazer conhecimento para a nossa alma. Seremos guardados, ó Deus, da morte, pois não somos guiados por Satanás. Antes, ó Deus, somos guiados pelo Teu Santo Espírito. Então, meu Deus, que a gente possa, em nome do Senhor Jesus, buscar com afinco, buscar com muita ousadia a sabedoria, porque ela vai nos livrar de muitas coisas ruins. Abençoe este meu irmão, esta minha irmã, que talvez não esteja nem entendendo direito o que é buscar a sabedoria. Mas, Senhor, ao longo desse mês, o Senhor vai nos ensinar e o Senhor vai nos fazer viver a Tua sabedoria. Em nome de Jesus, eu abençoe este meu irmão, eu abençoe esta minha irmã com sabedoria. Senhor, que ele seja mais sábio, que esta minha irmã seja mais sábia. E só isso, meu Deus, vai fazer uma grande diferença nas nossas vidas. E que assim seja, eu te peço, Senhor, em nome de Jesus. Amém, amém e amém. Amém. Deus te abençoe, que o Senhor te toque, te alcance. E nós nos vemos amanhã na nossa próxima oração da noite. Mas lembre de ler aí Provérbios capítulo 2, né? E lembra também de fazer o devocional, tá bom? Deus te abençoe. Fique na paz.